Do you even realize what you have done? Your revolution burnt down our city. Why should I even help you? There's no hope for you. You deserve what you got. Just leave me alone. It doesn't matter if you're sorry now. Maybe this is how I died. What if you have killed me? The City of Light will never welcome you. Salve, salve galera, aqui é o Raul e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Lost Chamber. Acho que tá acabando a aventura, né? Vamos lá, vamos continuar, galera. Lembrando que a gente perdeu a confiança daquele espírito, né? E agora a gente tem que recuperar isso aí, cara. Coitado da loba, tô muito triste. Lobinha. É o animal, né, galera? O espírito que tá dentro dele, eu não tô muito triste com ele não, velho. Que ele fez umas merda aí, né, mano? O espírito da mulher que tá dentro da loba é merdeira, mano. Mas... tá, mano. A loba tá dó, dá dó da loba. Será que é pra cá que ele vem? Ô, espíritozinho! Esse é meu amigo! Ah, fale comigo! Oh, eu não sou merdeira, não! Vem aqui! Ixi, mano, de onde é que ele tá vindo? Que lugar é esse, velho? Lugar feio! Vamos lá, loba, loba, loba! Já corre pra caramba, velho! Vamos ver o que acontece, né, galera? Eu acho que a gente tá terminando esse jogo, galera. Esse jogo, ele é mais longo do que eu pensei que era e do que eu gostaria que fosse, tá ligado? Eu acho que já tá na hora de acabar já, mano. Eu vim pro lugar certo? Eu acho que não, hein? Não vi não, hein? Foi ali pra baixo, ali. Depois, talvez, a gente venha pra cá. Tava pra cá, não era? Mas aqui não tem nada, mano. Olha esse bicho aqui, ó. Pra cá, será que ele veio? Ele pra cima, acho que ele não veio, não. Comeu um? Que? Não, acho que é pra lá mesmo, galera. É pra lá mesmo, não tem outro caminho, não. Vamos vir pra cá. Vamos ver o que a gente acha aqui em cima, aqui, cara. Tá faltando um bicho, eu vi lá no jogo que tem várias fotos de vários outros bichos, cara. Eu tô com medo que esse jogo ainda tenha umas 10 horas de jogo ainda, velho. Já pensou, cara? Nossa. Esse jogo aqui era pra me trazer em dezembro, porque é um jogo mais simples de gravar, tá ligado, galera? Pra preencher os espaços vazios, as lacunas. Ah, pega. As lacunas do canal. Aí não dava pra trazer dois jogos difíceis de gravar que nem Mine. Mas ano que vem, já sabe, hein? Ano que vem teremos de novo Ark e Monster Hunter, hein? As DLC, hein? Já se inscreve aí, galera. Se inscreve no canal aí. Ano que vem o bicho vai pegar. Olha que bonitinha a loba. Ô, lobinha. Coitada, foi dormir. Dó dela, cara. Muita dó da loba. Merecia a redenção, né? Mas o que ela fez, mano? Ela fez muita coisa. Loucura, né, galera? Caraca, ela quase matou o imperador, velho. Não é assim, cara. Claro que o imperador abusava, né? Mas não é por causa disso que você vai matar os outros também, né, mano? Tá sendo errado igual ele, tá ligado? Ele vai ficar com dó dela, eu acho, lá. Ok, loba. Todo mundo merece uma segunda chance, quer ver? If this is what got you banned from the City of Light, I'm not sure you can ever redeem yourself. I'm sure that what happened was not your intention, but oh, bravo, the revolution you started led to it happening. I guess everybody deserves a second chance. Olha lá, falei? Eu também acho que todo mundo merece uma second chance, galera. Uma segunda chance. A terceira não. Aí já é abusando. Terceira chance. Por Deus. One place you might be forgiven for what you've done. The Temple of the Sun, high up in the mountains, where the ancients stood closest to the City of Light, above all that lives on Earth. If we can get there, I'm sure you can ask for forgiveness. No! I wonder what happened to you after the fight in the palace.
They must have been chasing you with all they had. E outra, eu ajudei ele, né, velho? Ajudei ele a quebrar essas barreiras várias vezes, mano. Esse cara também. Poxa. Certo, ficou bravo, né? Ixi, cadê o peixe, mano? Cadê o peixe? Venha. Oi. Nossa, que peixe esse aí, velho? Aí, olha. Tá pega, velho. Caraca, mano, o que que é isso? Nossa, o peixe tá dando umas barrigadas, velho. Barrigada nervosa. Olha isso. Olha o tanto de peixe. Tô aqui, tipo, meio que... meio que mergulhando, ó. Que da hora, velho. Quero ver a cara desse peixe. Esse peixe é bonito, velho. Ó, parece uma salamandra. Ó. Peixe bonito vai dar esse aqui, hein. Olha isso, olha isso. Meu Deus. Caraca, mano. Vixe, mano. Meu Deus, que isso? Que lugar é esse, cara? Olha isso. Porra, doido aqui, mano. Perdi um monte de coisa ali que tinha ali. Vou pegar essa rampa aqui. Mano. Mano. Olha o peixe. Nossa senhora, tá dando umas barrigadas nervosas. Peguei 2 de 21, 3 de 21. Difícil pegar essas coisas aí. Florzinha. Uou. Que é isso, velho? Que besteira. O peixe, vou puxar o titante, velho. Ai, perdi. Nossa, cara. Isso aqui tá parecendo uns peixes tentando subir lá um negócio lá pro... da pororoca. Os peixes querendo subir a pororoca. Manja? Manja a pororoca? Mano, que é isso? Tomou água, mano. Tomou água doido. Enfim, isso aqui. Deve ser maneiro descer isso aí, hein, galera. Descer uma descida essa daí. Tomou água natural de verdade. Deve ser da hora, né? Vamos lá, peixe merdeiro. Pronto. Aí, ó. Aqui vai mais rápido. Aí, ó. Agora vem na luba. O peixe ficou lá. Toda vida deixa o peixe no chão. O jogo ele tá dando umas travadas nervosas, velho. Pegar esse aqui porque tá no caminho, né? Ali, fechado. Mais outra descida, velho. Onde é que eu vou dar esse aqui, cara? A gente desceu, subiu no mesmo lugar? Não tô entendendo. Cara, que noite, cara. Que bonito. Não tinha lembrado que ficava de noite nesse game. O que é aquilo ali, hein? A memória. E as borboletas mostrando o caminho. Da hora. Borboleta não, como chama esses bichos? Esqueci. Peixe que brilha de noite, esqueci, cara. É vagalume. Vagalume são. Ui, meti a cara na pedra. Ali pra memória, eu quero saber novidades, velho. Isso. Isso. Galera aqui conversando.
Nossa, aí amanheceu, a gente dormiu. E aí apareceu essa outra fumaça aqui. Vamos ver. Tá queimando tudo as coisas. Será? Fugir? A fire. Didn't you realize the Emperor's guards must have been looking for you everywhere? Shmaria. You should have known they would see you from miles away. Opa! Pronto. Peguei a faca da Kalani. É um bagulho que ela jogou ali, né? Quase que eu perco, cara. A Lani não curto muito, não. Mas a Loba, eu tenho dose da Loba, coitado. A Lani é meio paguazão, né? Vou mergulhar aqui. Cadê o peixe? Peixe. Peixe. Ixi, não tem peixe, cara. Eu ainda não acredito. Kilotazi, and dust and ashes. Cara, não lembro de nada, né, velho? Used to be so beautiful. Esse cara tem, mano. Eu quero saber o que aconteceu com esse cara, porque ele não lembra de nada, velho. Ele não lembra o que aconteceu. Ele tava onde esse tempo? Viu ele falando? Talvez foi assim que eu morri. Então quer dizer que ele não viu aquilo. Sei, as construções eram incríveis mesmo. Sempre me perguntei como eles fizeram isso. As construções são incríveis mesmo, no meio do nada. Você viu ele falando, será que foi assim que eu morri? É estranho, porque ele não sabe onde ele morreu, ele tava fazendo o que então? Ele tava onde? No momento da que aconteceu as coisas. Não é estranho? Que lugar é esse? Andaime? Tinha andaime nessa época? Andaime, né? São andames mesmo. Que é isso, cara? Hundreds of people must have worked down here. Nossa. And died by the looks of it. Mas sem segurança nenhuma, né? Scaffold. I didn't know the Yamrana were mining this far from Kilotazi. Look what they've done to these mountains. Do you think the mine collapsed during the riots? Sei, véio. Sei de nada, só sei que é muito louco e tem muito segredo esse jogo, velho. Me deixando intrigado. Vem pra cá. Ouro? Ouro? Caraca, que dobrão de ouro ali, velho. Ação de ouro? Martelo. Martelo do Thor. E não. Ação de ouro ali, nervoso, velho. Cara, tá muito intrigante isso, cara. Eu tô falando até pouco, galera, porque eu tô só curioso mesmo. Porque o jogo, ele não tem o que fazer, tá ligado? Ele é só ir pra frente. Como se fosse um livro, mano. Eu tô curioso, não tem muito o que falar. Só quero saber da história que vai acontecer, cara. Ah, de novo, os caras escalando. Não sei como eles conseguem escalar isso aí, porque alguém tem que subir lá em cima pra jogar corda, né? Como eles conseguem fazer assim? Ele joga com gancho, né? Joga com gancho. A primeira vez. Essa moça era doida, hein? Doida demais, hein? Olha os caras chegando aí, ó. Olha os caras chegando, olha o pau comendo aí, ó. Ó, o imperador, pessoa, não é o pai dela? Parece o pai dela. Ou é o imperador? Bicho pegando aí, velho. Bicho pegando aí.
Onde é que tem que ir, meu velho? Esse bicho aqui, ele faz o... Ele vai... Ele dá... Ah, pra aqui, ó. Aqui acho que é um lugar novo, hein? Acho que aqui eu não vi, não. Aqui é novo. Tá dando umas travadas nervosas. Aqui é novo, galera. Aqui é novo. Fiquei com a loba agora. E cara, olha que lugar louco. Parece aquelas cavernas do Ark, né? Ó, pessoal. Vai chegar, hein? Vai pegar, hein? Vixe, vai pegar a Kalina. Vai pegar a Kalina. Meu Deus. Corre, Kalina. Corre. Tô correndo mais por você, Kalina. Meu, e agora? Cachoeira, velho. Tem pra onde correr agora? Já era? Olha que legal, cara. Bonito. Olha. Que coisa mais linda, cara. Passarinho tudo coloridinho. Passarinho aí é real, não é memória não. O que aconteceu? Ah, possui o passarinho. Ah, vamos junto com eles. Mas a Kalina não conseguiu passar, não. Eu vou. Mas ela não. Olha, ele vem, ele é a pontinha do dedo. Olha lá. Passarinho mó grande lá, o branco, tá vendo? Todo mundo indo atrás dele, ó. Aí, agora eu peguei o branco. Aí, você encontrou a legendária Parrot. Ah, Parrot legendária, fi. E fi, agora sim, ó. Tô com a Parrot. Parrot legendária, Parrot. Passar aqui nesse buraco. Parrot. Vou pedir outro, vocês sabem de onde vem agora, né? Ver se tem alguma coisa pra baixo. Pra ir pra lá pra cima, mano. Lá pra cima, velho. É que é pra ir lá pra cima? É. Yeah. Parrot. Olha que lugar lindo! Waila! Capítulo 5. Nossa, que é isso? Que lugar é esse, cara? Da hora, velho. Templo dos pássaros. Olha que incrível! Meu Deus do céu, que lugar é esse, cara? Olha os búfalo. Olha os búfalo, velho. Nossa, eu quero muito ser um búfalo. Olha lá, galera, virei o búfalo. Virei o búfalo, galera. Ah, arrebentei. Olha aí o búfalozão, ó. Olha o búfalo Bill, ó. Olha o búfalo Bill, ó. Ah, galera. Aí, galera. Parar com essa imagem aqui pra vocês, aqui, ó. Viramos búfalo. Mas a gente só vai descobrir o que acontece nessa parte do jogo aqui no próximo vídeo, hein, ó. Certo? O cara segue nós, beleza. No próximo vídeo a gente vai descobrir isso aí. Então, galera, deixa o gostei. Se inscreve no canal aí. Certo? Vejo você no próximo vídeo, galera. Deixa o seu gostei que é muito importante. Ei! Pá! Deixa o seu gostei que é muito importante. Vejo você no próximo vídeo, galera. Um grande abraço. Valeu! Olha que legal.